E aí galera do Vida Selvagem, tô aqui no Morro de Peruíbe e eu vou fazer uma fogueira. E agora vamos dar um panorama no lugar. E como vocês puderam ver, é um lugar bem bonito. Se vocês quiserem subir com a gente qualquer dia, vai estar o contato logo aqui na descrição. Mas agora, para fazer a fogueira, eu vou chamar meus parceiros. Agora terminamos nossa fogueira e vou mostrar como ela ficou. E agora, vou fazer uma mágica básica. Tcharam! Finalizando mais um vídeo aí. Clique em gostei e compartilhe com os amigos. Sky, we finna light it up. We ain't never coming down. See the people showing love. Say what's up when I'm around. They were saying it was love.